Oi, pessoal, tudo bem? Ralph Peter com vocês novamente, programa Livros em Revista, que vai ao ar toda quarta-feira, às 19 horas, na nossa BCC Television, Bola, Cebola, Cebola Television. Sempre, sempre, com o firme propósito de levar até vocês um bom entretenimento, um elevado grau de cultura e muita curiosidade, muita informação, com um cabedal excelente. Antes de passar aqui para nossa amiga que veio distante, num momento muito assim acelerado, quase que não chega, Eliana Castro, figuraça que todos nós vamos rever e vamos conhecer. Antes de passar diretamente para ela, eu quero agradecer novamente todo o esforço técnico desta equipe muito boa, Eliana, Betânia, Márcio. E sem eles nós não estaríamos aí penetrando nas ferramentas midiáticas de vocês. Agradeço também a Maria Stella Guedes, que a partir do seu site www.v.com, situado em Lisboa, nos abre, nos insere no universo lusófono. Maria Stella Guedes realmente é de uma valia fantástica, porque além de um aumento muito grande de audiência, nos dá uma audiência muito qualificada, que é realmente o que nós buscamos, principalmente porque o programa visa uma boa qualificação. Eu tenho aqui ao meu lado a jornalista forte, dedicada, com passagem em redações da grande mídia, autora de dois livros, Lolita Rodrigues e Carne e Osso, que muitos de vocês não se lembrarão, mas foi uma pessoa de extrema influência num determinado momento da televisão brasileira. Sapato de Mulher, um passeio imaginário da brasileira. Coautora em três livros, dotada de uma escrita fantástica, profissionalismo eclético, que agora dedica-se exclusivamente ao marketing de eventos. Eliana, muito boa tarde. Muito boa Isso é meramente tarde. protocolar, nós estamos conversando até agora. Eu acho uma coisa horrorosa. Nós estamos conversando até agora. Todo mundo A gente sabe que a gente se finge que conhece. tá. Olá, Pois como vai, é, Ralph mas que Peter? Que prazer prazer! É tudo enorme. armação, é tudo marketing. Escuta, me fala uma coisa. Quanto tempo de estrada jornalística? Agora vamos falar sério, hein? Bom, mais de 25 anos. Mais de 25 anos. Eu comecei a fazer faculdade de jornalismo em 84 e logo de cara eu já fui me enfronhando, arrumando trabalho e já querendo conhecer o mercado e já fui trabalhando. Eu fico imaginando, você devia ser uma pessoa muito, como falava-se antigamente, muito espivitada, né? Tá Ainda sempre. sou, viu? Ainda é, na... pois é, por isso que eu tô te dizendo que eu fico imaginando. Porque, pessoal, eu conheço a Eliana já há algum tempo e pelo menos uma vez por semana nós estamos juntos. E ela é sempre assim, muito, muito elétrica, muito ligada, muito. E muito, muito, desculpe o corpo presente, muito boa pessoa, está sempre querendo ajudar as pessoas e tal. E naturalmente, com os eventos que ela faz sempre com todo sucesso, que a gente acompanha o trabalho dela. Por isso que eu fico imaginando, você com seus 25 anos, 20 anos, devia ser uma coisa. Ninguém te segurava, não? Aliás, hoje ninguém te segura, mas eu fico imaginando antes da filharada toda, com mais tempo e tal, devia ter sido Mas uma eu coisa sempre, maravilhosa. mas é, é meio, é igual, porque mesmo com filho, sem filho, meus filhos vão para a história junto. Eu nunca deixei de fazer nada. Eu não tenho o menor problema de ter filhos, que muita gente fala, ah, e os filhos seguram, tal. Eu não conheço assim esse Não, problema. não te Eu obliterou nem nada. sempre tive uma coisa, um espírito de aglutinar as pessoas e inserir as pessoas. Então, hoje, o que eu faço, que é o marketing de relacionamento, está ligado a isso, porque eu, desde criança, sem saber, eu já fazia isso, porque eu sempre gostei, eu coleciono gente, eu gosto de ser humano. Eu gosto de ouvir as histórias que as pessoas contam. Eu acho as pessoas sempre muito interessantes. Então, já era uma coisa minha, que eu já curtia desde criança e que hoje eu faço e nem sinto às vezes que eu estou trabalhando. É um É prazer. um prazer. Você é dessas poucas pessoas que faz o que gosta.
Eu faço o que eu gosto, sim. E eu montei Ideias Customizadas a partir de coisas que eu, de habilidades que eu fui descobrindo ao longo desses anos, de experiências também de trabalho, e percebi que, na verdade, o que eu faço, que é marketing de relacionamento, está totalmente ligado à pessoa que eu sou. Eu sou uma pessoa que gosto de me relacionar. E eu acredito muito nessa coisa que você falou. Ah, ajuda, ajuda. Claro, se a pessoa me pede um negócio, vamos lá, vamos ver o que eu posso fazer. Eu sempre fui assim. Porque o marketing, Eu gosto disso. como eventos, vamos falar de eventos, você literalmente tem que ligar, melhor dizendo, diversas pontas para chegar Exato. num lugar comum, numa data que normalmente é por aqui. Não é isso? Então, o evento, eu sempre costumo falar o seguinte: quando a gente fala em evento, existe o produtor de evento, que tem ótimas empresas que fazem produção de eventos, inclusive algumas dessas empresas podem e são minhas parceiras quando eu tenho um evento muito grande, que eu preciso ter mais gente Mais trabalhando, mais estrutura, né? estrutura. Mas isso é o que eu faço é quando eu penso num evento de uma forma que ele deixa um legado, porque eu brinco que um evento que só é uma festa, que é legal, é ótimo, é um legado também, é alegria, tudo mais. Mas aí para uma empresa eu acho que é um custo daí. Agora, um evento que realmente traz algum resultado, que é pensado para atingir os objetivos daquela empresa, aí já passa a ser um investimento. Você está fazendo uma coisa com um objetivo claro do que você quer em troca. No meu caso, as empresas procuram porque elas querem ter um bom relacionamento com seus clientes, com seus parceiros, com seus funcionários também e com os fornecedores, porque é óbvio, se você tem uma boa relação pessoal, inclusive, você consegue coisas muito melhores. Esses pontos de ligações são muito mais simples de se O fazer. que normalmente uma empresa média, você tem alguma preferência de tamanho de empresa? Não, Não. não tem preferência. Eu já trabalhei com empresas muito grandes, não tenho problema, porque eu acho legal, inclusive, levar um know-how que eu acabei. Porque eu trabalhei no Estadão, eu trabalhei na Abril, fiz eventos para a Abril, fiz eventos para empresas grandes, que eu não sei se eu posso falar aqui, mas já fiz para Claro que pode, nós Chiclets, não temos do nenhum Ronaldo prurido, Fraga, imagina. tal, coisas grandes. E a gente aprende muito com o grande, porque o grau de exigência é muito, muito, muito alto. Então, esse know-how, você levar para pequenos e para médios não tem problema. E eu tenho um modelo de negócio que é muito legal, porque assim, se você vai fazer um trabalho comigo que não é muito grande, que eu posso fazer sozinha, eu mesma, Eliana, você vai pagar a Eliana. Se é um trabalho que a estratégia obriga que tenha mais gente na equipe e tal, eu vou ter o tamanho que você vai ter, que você vai precisar, e você vai pagar proporcional. Então, não tem um custo fixo que eu preciso, todo mundo precisa pagar e aí fica difícil. Eu posso ser muito acessível. Duas coisas que você falou agora, vamos dizer, nossa pauta já foi para o Já foi para o brejo. brejo, mas vamos retomar, porque Duas vamos falar de não, não, não vamos livros. retomar, não, vamos nessa batida. Você acabou de mencionar um negócio interessante que sempre me chamou a atenção. Porque sempre existe um conflito, particularmente na prestação de serviços. Quem paga acha que está pagando muito e quem recebe tem certeza que está recebendo muito menos daquilo que merecia. Como você resolve esse conflito? Eu te explico o porquê da pergunta. Porque, para mim, a cobrança de um evento, de um serviço, melhor dizendo, como esse, é uma perfeita nebulosa. Claro que você sabe o que vai cobrar, como cobrar, quando cobrar e de quem cobrar. Mas como é que você equilibra isso? Ou seja, olha, eu quero um evento, o cara vai te contratar, o empresário vai te fazer um briefing. Ele vai falar, olha, eu quero isso. Aí você fica dentro da tua expertise, dentro do teu cabedal, da tua estrutura que já está aí rodando. X hora homens, vou precisar de tantos caras, vou precisar disso. Ah, mas eu vou precisar também contratar o fulano de tal e tal.
tanto. Como é? Não precisa falar quanto. Não, não, claro, falar valor. Nem tem como, porque cada história é uma. Como é que você equilibra isso? Como é que você equaliza, melhor dizendo, essas variáveis todas que só Deus sabe quais serão no final das contas? Então, eu, ao longo desse tempo todo que eu venho trabalhando, e super tímida, super dificuldade, né, de fazer não, relacionamento, você é uma timidez fantástica. É uma coisa fantástica. Então, o que aconteceu? Ao longo desses anos, eu fui criando parceiros de trabalho em diversas áreas. Então, assim, debaixo do guarda-sol, que é o marketing de relacionamento, que é ideias customizadas, eu tenho alguns serviços. Um é a parte de estratégia de comunicação, que misturam ferramentas como assessoria de imprensa, como marketing, e eu tenho as pessoas certas para cada. Porque às vezes, assim, você tem um restaurante, um assessor de imprensa que é ótimo para artista, não é bom, pode não ser tão legal, ele não tem. Não então, é a dele, eu vou não procurar é a dele. As pessoas certas porque eu tenho essas pessoas na minha vida, graças no a Deus, portfólio. No meu portfólio. E aí, como a gente já tem uma relação que é longa, eu também consigo negociar preço. Às vezes eu falo, poxa, esse cliente, a gente tem que fazer uma coisa mais enxuta e tal. Eu tenho essa liberdade e eu consigo negociar. Já aconteceu de um cara cobrar... Terminou? Desculpe. Não, então, daí eu te falar. Então, debaixo desse guarda-sol aí do marketing de relacionamento, o que que tem? A parte de estratégia de comunicação, onde eu vou desenhar para a empresa, porque ela costuma assim, você investe numa empresa e aí você contrata. Você é o dono da empresa. Aí você resolve, ah, agora eu preciso ter uma página no Facebook. Aí você contrata uma empresa. Aí escuta que alguém fala, ah, é importante fazer uma assessoria de imprensa. Aí você contrata um assessor. O problema é que eu costumo fazer uma analogia que é a seguinte. Você tem uma casa, aí você começa a fazer os puxadinhos por sua conta. Você não é engenheiro, você não é arquiteto, você não é nada. Só que uma hora alguém vai lá e vai puxar uma estrutura. Pode acontecer da casa cair, inclusive. Ou nada se conversar e a sua casa virar um Frankenstein, porque nada tem a ver com nada. O meu trabalho é justamente o quê? Quando eu faço a estratégia, é para que essa empresa, ela contrate as empresas e eu vou orquestrar, eu vou ser interface. E quando a gente contratar, por que está contratando? Porque às vezes eu chego, a pessoa me procura e fala assim, ah, porque eu tenho que ter Instagram, porque eu tenho não sei o que lá. E às vezes não tem nada a ver com o negócio. A pessoa tem uma clínica e resolve que precisa ter um Instagram. O que você vai postar de imagem? Instagram é imagem. Você vai postar o quê? Gente machucada? Não vai. Órgãos sendo decepado. Entendeu? Tem coisa. Então, assim, a estratégia, ela é para a gente... Você, quando está doente, você vai procurar um médico. Está com dor de dente ou precisa cuidar dos dentes, você vai ao dentista. Eu sou especialista, sou médica de comunicação. Eu vou te explicar o que que é melhor, o que que é bom. E às vezes a pessoa gasta um dinheirão ou gasta pouco e na verdade gasta pouco, mas na verdade ela não está, ela está jogando o dinheiro dela fora. Se for 100 reais num trabalho e não servir para nada, você jogou fora 100 reais. É um custo, não é um investimento. É custo. Então é isso. Isso é uma parte. Aí tem a parte editorial. Como eu trabalhei muito em jornal, revista, eu faço revistas do começo do projeto até a entrega final. Ou então eu preparo o projeto e você, a tua empresa, vai contratar as pessoas. Porque eu não tenho esse problema de ter que contratar as pessoas que eu indico. Se eu estou trabalhando para você e você tem uma ótima empresa que faz determinado trabalho, que está no projeto, que é importante para a tua empresa, não tem o menor problema, porque eu não ganho em cima de ninguém que eu você arruma, que eu, né? Eu simplesmente, eu indico, e aí o empresário vai conversar e vai ver se ele quer esse ou aquele, e eu geralmente indico mais de uma pessoa. Por quê? Porque eu acho que tem que ter orçamento. Aí, esse é um trabalho. O outro são os eventos, lançamento de loja, de produtos novos, tal. Isso é uma coisa, é o evento. Mas aí, que eu te falei, não é você já chegar e vai ser isso, isso, isso. Às vezes a pessoa chega para mim e fala assim, eu atendi recentemente um cliente que estava inaugurando um restaurante. Ah, vamos fazer a festa de inauguração. Eu falei, não precisa fazer. Você vai gastar muito mais comigo se você fizer a festa de inauguração do que se a gente fizer uma ação assim, assado, que eu vou traçar para você. Vai ser muito mais barato. Você não ter, e vai ter muito mais retorno para o que você precisa. Então, esse é o lance. Você conhecer o que é,
entender o negócio da pessoa e indicar o melhor custo-benefício para aquilo funcionar dentro dos objetivos. E às vezes a pessoa que não é especializada, ela acha que tem que fazer uma festa e não tem. É, você sabe que era isso que eu ia te perguntar. Se você já havia se deparado com uma consulta, com uma solicitação de trabalho, e você fala, meu, não vou fazer porque não vai dar certo. O objetivo é esse, eu não vou poder fazer. Normalmente, é óbvio que a gente não é assim, pão, pão, queijo, queijo, no sentido que eu não vou falar, ah, não vou fazer. Eu vou falar para você, Ralph, o teu negócio, o peixe que você está querendo pescar, não está nesse rio, está nesse rio aqui. Está todo mundo aqui pescando aqui, mas o seu não está, os seus peixinhos estão nesse rio. Então não adianta se pescar aqui que não vai sair pode nada para você. Pode colocar a ceva que for. Que... Não vai. Então é esse o trabalho. E por isso que precisa procurar alguém que é do ramo, né? Senão você estudou para isso, eu trabalhei, tive experiência, então dá para fazer. Aí tem uma outra parte que é o co-branding, que é você pegar duas empresas diferentes ou duas marcas diferentes e juntar uma a outra para criar um serviço uau, bem diferente, que vai ou criar uma oportunidade de negócios ou criar um evento que vai chamar a atenção do público que é em comum de uma marca e outra. Mas aí tem que ter sinergia. E a outra coisa que eu faço é o brand experience, que vem a ser o quê? É você fazer o teu público se relacionar com a sua empresa ou com a sua marca de um jeito positivo, inesquecível. Como que é isso? É, por exemplo, você trabalha com um público que é classe A. Esse negócio de ficar vendendo, pessoa que acha que tem que vender. Tem que vender, é claro, mas ninguém gosta de vendedor, vamos combinar. Às vezes o institucional vende mais do que... Muito mais. Então, o que que acontece? Você vai falar com o público classe A, eu já fiz vários trabalhos assim. Eu não toco no assunto venda, não toco no produto. A experiência, ela é patrocinada por aquela marca que tem a ver com esse público. Mas a experiência pode ser uma coisa completamente diferente. Pode ser uma revista sobre, vamos supor que você descobre que as pessoas, todo esse público seu que é classe A, tem barcos, tem iate. Então pode ser um evento náutico, que você pode criar uma experiência especial. Você tem que pensar que você tem que vender a mensagem, mas você não tem que vender o produto. E a mensagem, ela vai chegar de um jeito mais palatável. E aí, ali na oportunidade, ela vai ter uma experiência para degustar o teu produto, o seu serviço, que está dentro do pacote, mas sem ser uma coisa obrigatória. Fica quase subliminar. Subliminar, entendeu? E assim, por que isso? As pessoas fazem negócios com pessoas. Não com empresa. Se você for uma empresa incrível, mas tiver um vendedor que é um chato, você pode ter certeza que ele não vai conseguir vender. Ou uma telefonista que atende mal. Que não sabe atender, adeus. É isso. Então, só para você entender como é o trabalho. Não, é isso mesmo. Bom, vamos falar do teu livro. Vamos falar dos de livros. Livros. Muito embora hoje a tua visão hoje de mercado é o marketing de relacionamento. O livro continua presente na minha vida. Eu gosto muito de ler. Tem momentos como esses últimos 2 meses que eu estou super triste, porque eu estou lendo praticamente zero, leio uma coisinha ou outra picada. Significa que está com muito trabalho. Exatamente, mas eu gosto de ler e quando eu estou mais tranquila, eu leio muitos livros, às vezes leio dois, geralmente eu pego um de contos, ou de crônica e um romance, porque aí intercalo, eu gosto de ler mais de um ao mesmo tempo. E eu continuo escrevendo, tem meses, esses últimos três meses que eu não estou escrevendo quase nada. E vai para o quarto e quinto, porque no final do ano é uma loucura. Mas às vezes, depois eu saio... De recesso, é meio... e aí dá para poder... Pôr a vida em quem dia. Escreveu certo mesmo, para você ser escritor, escrever todo dia. Mas eu não consigo, porque eu tenho um trabalho que é confuso. Mas eu continuo escrevendo, e não é assim, abandonei a escrita. Ela é uma coisa que eu vou com calma. Você não é uma escritora profissional hoje. Não, por exemplo, não, esse não. Caso aqui da Lolita Rodrigues. Não, que foi uma série lá da Imprensa Oficial. Isso, a série Aplauso. Aplauso, isso. Da Imprensa Oficial.
Lolita Rodrigues, vocês, é bem provável que os jovens não saibam, havia um programa aqui em São Paulo, era Lolita Rodrigues e o marido era... Ayrton Rodrigues. Ayrton Rodrigues. Chamava-se Almoço com as Estrelas. Era um luxo, né? Todo mundo queria ouvir, eu, garoto, bem garoto, a minha irmã, a minha mãe se sentavam na sala para ver a televisão e tal. E, nossa, só se almoçava depois de ver o programa. Era um negócio muito chique, todo mundo queria aparecer no programa e tal, isso aqui. E a Lolita, uma mulher, não sei se ela tem descendência espanhola, pelo fato de ser Lolita, espanhola. Muito bonita, maravilhosa, linda. E tal, foi biografada por essa senhora que está aqui ao nosso lado. Conta como é que foi esse negócio. Então, a Lolita, aconteceu o seguinte, eu comecei... Eu era fã do programa Almoço com as Estrelas. Eu era criança e eu me lembro, assim, eu morava em Ribeirão Preto, eu e minha irmã jogando buraco, mas assistindo o programa. Porque eu sempre gostei... Era sábado ao meio-dia. É, e eu sempre, desde criança, eu sempre fui interessada, engraçada, nessas coisas de cultura, de, de teatro, de cinema. Então, eu gostava de ver. E, é claro, também tinha coisa de criança de gostar de famoso também, que eu achava bacana, né? E aí eu assistia ao programa, era fã dela... E gostava, porque as pessoas apareciam o Jair Rodrigues, aí, e era super louco o programa, porque eles almoçavam de verdade, e ela me contou que era um calor do cão o estúdio, porque não tinha esses ar-condicionados que tem hoje, e os holofotes eram era aquelas lâmpadas. Era em cima, super forte, e ela brinca que ela e o Ayrton apelidaram o Jair Rodrigues de, como é que acha que era, garfinho de ouro, uma coisa assim, porque ele era o único que conseguia comer aquela maionese naquele calor, que... e aí, bom, sem passar mal. Sem né? passar mal. E aí, esse programa teve uma grande audiência. Sim. Mas a Lolita, ela é muito mais interessante ainda, porque ela começou como criança, cantando no rádio. Ela cantava. E aí, ela ia nesses programas de auditório, a Hebe Camargo era a vizinha dela, as duas eram muito amigas, ela também era muito amiga da Anaí Belo e tal. Mas a Hebe era amiga de infância de bairro. E as duas moravam uma do lado da outra e se visitavam e cantavam lá e tal. Ela ganhou um monte de prêmio, ela tinha uma voz muito bonita e ela era muito bonita. Sim. E é ainda, porque ela está viva, inclusive, ela continua bonita. Faz tempo que eu não a vejo, mas eu acredito que ela continua. Sim, porque ela é linda. E aí ela ganhou vários... ela ganhava os prêmios lá nos programas, né? Como cantora. E aí ela passou dali para a radionovela. E da radionovela surgiu a TV. Inclusive, ela foi a cantora do hino à televisão na inauguração da TV Tupi. Porque quem iria cantar o hino à TV, que é o hino Santa Clara, parece, era a Hebe Camargo. Mas a Hebe tinha um namorado. E ela tinha combinado de sair com o namorado, ela inventou que estava com dor... Ai, acho que bati no microfone. Estava com dor de garganta, que estava doente, que não podia ir. E aí foi a Lolita Rodrigues, no lugar da Hebe Camargo, para a Hebe poder sair com o namorado. E a Hebe falou que... A Lolita disse que detestava essa música, né? A Lolita é a pessoa que inaugurou oficialmente com o Chateaubriand, a TV brasileira. E o Ayrton era secretário do Chateaubriand. Então, depois ele ganhou, veio esse modelo aí desse... Agora, se eu também não lembro todo de cor, porque já faz muito tempo, mas enfim, veio a história de montar um programa de artistas que almoçassem e todo mundo achou aquilo uma loucura. Imagina, coisa feia, a pessoa está comendo com a boca cheia e falando, como é que vai ser isso? E no final, Ayrton assumiu com a Lolita, foi um sucesso e durante muitos anos foi um programa que durou anos. Eles ganharam a sexta-feira, que era o Clube das Estrelas, que era à noite. Pra você ter uma ideia, o Julio Iglesias, que ainda não era o Julio Iglesias, ele foi no programa se lançar e tudo. E todo mundo queria fazer parte. Sim. Dos dois programas. Era muito concorrido. Então, ela fez muito sucesso. Então, ela começou na rádio, depois na radionovela, fez TV, aqueles teatros, porque ela me contou uma coisa que as pessoas mais jovens, obviamente, não sabem.
Mas a telenovela era teledramaturgia, era tudo ao vivo, não existia isso de VT. Então era tudo ao vivo e as pessoas não ganhavam assim, grana com isso, os Não. atores não tinham isso, era amor à profissão. Então o que fazia? Eles gravavam no Cultura Artística de madrugada, depois dos espetáculos. E cada um levava suas coisas, não tinha figurinista assim. Você tinha que fazer uma velha, o fulano tinha uma roupa da avó, ele levava lá, o banco era não sei o quê. Só, entendeu? A coisa. E era assim, imagina, a coisa era ao vivo, você não está entendendo. Improviso quase, né? Quase um E improviso. ela fez um monte de novela bacanérrima e tal, bababá. Depois do programa tal, ela voltou a trabalhar em novela, porque assim, ela sempre se dedicou a tudo isso. Ela não era só uma apresentadora. E a carreira dela, poxa, agora é mais recente que ela não está fazendo nada, mas Ela ela estava fez. apresentadora, né? Mas ela é uma artista de mão Estava, ela cheia, né? é, não, e é uma super artista. E ela tem uma curiosidade, porque assim, ela é uma pessoa extremamente simples. E aí ela deu muita risada comigo, porque eu falei que ela era muito brava, né? Porque ela não queria fazer o livro. Olha Eu só. fui falar com ela. E ela falava: não, eu não sou uma pessoa importante, na minha vida não tem a menor graça, por isso que chama de carne e osso a autobiografia dela. Porque ela achava que não tinha nada a ver, que eu não tenho nada para contar. Nossa, Ela só tem a história da TV ela brasileira. foi o expoente da televisão. Nossa Senhora. E o do sapato aí que você escreveu? Sapato de mulher, um passeio pelo imaginário Da brasileiro. brasileira. Esse é fantástico Esse também, hein? livro é muito legal. Esse livro eu não fiz sozinho, eu assino com o Ricardo Feldman, da Livre Conteúdo, que é uma editora, que é a editora, inclusive, que fez o livro. O livro é patrocinado pela Lei Rouanet e é no selo C&A, C&A, a empresa Sim, de a empresa, moda. C&A. Não, não temos E. pruridos aqui, Não, você pode é, então falar à eu posso. vontade. É, por isso que eu tô falando. Não, E à vontade. aí, e o João Braga, que é um super professor de história da moda, que nos deu a honra também de participar com um capítulo contando um pouco das curiosidades sobre sapatos. O livro Sapato de Mulher, ele não é assim um estudo tanto quanto você me vendeu aqui. O marketing foi bom, mas eu trabalho com marketing real. Então é o seguinte, o que que é o livro? Ele é bem despretensioso, é um livro bastante visual, porque a gente fez uma pesquisa assim, super forte em fotografia. Então tem fotos do Bobbie Wolfenson, tem Klaus Mittendorf, assim, todos os grandes fotógrafos de moda têm fotos nesse livro. E foi uma super pesquisa. E eu conversei com mulheres do Brasil inteiro, assim, de vários cantos do país, com muitas mulheres. Eu já não lembro agora, não me pergunta quanto, porque eu sou péssima para número, eu vou passar Não vexame vou aqui, tá? perguntar, mas quantos Mas eu já me foram? entreguei, né? Bom, já me entreguei, não tem problema. Mas é o seguinte, eu fui fazendo as entrevistas, tive como colaboradora e meu braço direito, que sem ela também não teria feito isso tudo, que é a Vanessa Baroni. A Vanessa, ela é uma jornalista de moda muito bacana. E ela se entregou aqui no meu trabalho também e fez junto comigo as entrevistas. O que que a gente queria saber? A gente queria fazer tipo uma Polaroid, uma fotografia, sem muitas pretensões, uma fotografia de qual que é a relação da brasileira com o sapato. Só mulher brasileira você Só fez. brasileira. No mundo inteiro é sabido que as mulheres são apaixonadas por sapato. Olha qualquer shopping aqui no Brasil e você vai ver quantas lojas de sapato feminino tem. Então, assim, é uma paixão. Primeiro, bom, paixão a gente não explica. Quem explica uma paixão? Às vezes lamenta-se. Quando você compra um sapato que te aperta e você acha tão lindo que você continua usando mesmo ele te apertando. Exatamente. Então, o que aconteceu? A gente começou a conversar, não tem a preocupação de, ai, me perguntaram isso várias vezes, você só entrevistou gente que tem um monte de sapato? Não, tem gente que tem pouco sapato,
que se pudesse teria mais, ou talvez nem teria, mas tem um amor pelo sapato. Eu queria entender o que, essa que era para cada hein? um. E sem a história, não é um tratado, não é uma coisa, é um retrato. Então eu fui conversando, o que eu pensei? Eu dividi o livro por alguns sentimentos, que são paixão, sonho, são os sentimentos que despertam nas mulheres o sapato. E desculpe te interromper, mas é que o nosso tempo já está indo. É, vai me falando, porque eu falo muito. Ótimo, tá. A ideia é essa mesmo. E qualquer tipo de sapato, não é que a mulher gosta só de salto alto, esses saltos hoje que são... Algumas absurdos. Mulheres só gostam de salto alto. Tem também as mulheres do salto alto. Anda em casa de salto alto? Tem, por exemplo, aquela... tem muita gente que só anda, tem gente que só anda de salto alto, inclusive tem um probleminha que é o encurtamento do músculo da panturrilha por causa disso. Porque você fica com o pé assim. Pois é. E aí quando tira o não sapato... Não é natural você ficar com o pé assim. Não, né? Não. Daí não consegue. A Maria Eugênia Sukunik, que é a apresentadora do Adotada, ela me disse que ela não consegue pôr o pé inteiro no chão. Porque ela usa tanto salto, e ela só usa salto que ficar que é descalço... Dar equilíbrio. Que ficar descalça para ela é desconfortável, porque ela não consegue Nossa. Apoiar. Escuta, deixa eu te falar uma coisa. Eu preciso que você volte uma outra vez. Vamos voltar. Para continuar com esse papo Quanto todo aí. Se você que, quiser. Que seguramente aguçou a curiosidade de todo mundo. Para se comunicar contigo, o que, que a gente faz? Tá. O meu e-mail é eliana@ideiascustomizadas.com.br. Eliana, só escrever que eu mesma Eliana, respondo. eliana@ideiascustomizadas.com.br. Do verbo customizar. Muito obrigado. Muito obrigado por muito ter obrigada. Vindo, por ter deixado você Imagina, esperando. Muito obrigada. Agradeço mesmo você ter muito obrigada para despendido todo esse tempo aqui Imagina, com a gente. Foi muito um obrigado prazer. Mesmo. Muito obrigada. Sucesso para você. Para nós. Pessoal, muito obrigado pela atenção, paciência, audiência e vai por aí. Até a próxima. Tchau, tchau.